Nova Era Games, loja de consoles e jogos digitais. Links na descrição. Tá louco, tomei um susto agora. Rose Dog. Rose Dog? Quanto carro tem? 37. 38. 38 carro. Eu vou cair na casa do lado de Rose of the Dog. Vai dar merda. Tomara. Já tô caindo aqui também, ó. Tô caindo aqui. Cadê tudo, David? Isso, David. Pega esse baú. Boa, David. Boa. Boa com o boludo que eu em cima, David. Ah, é. É sério, é sério, cara. Me ajuda então, cara. Tá no chão. Ah, David, porra, meu. Me dá a minha M4 azul. Cadê o cara? Ai, vagabundo. Otário. Pegou, pegou, Andy? Pegou? Peguei, peguei. O cara com você, Andy. Ele deu a volta? Toma, otário. Uma 12 branca aqui, Andy. Nosso amigo tá caído, eu não vou conseguir salvar ele. A gente tem amigo lá fora? Sabe quando eu levanto ele, mano? O quê? Levanta ele, pô. Pega essa dozinha, se não tiver nada. Tô tentando, esse filho da mãe aqui não sai de perto. Só aparece o F pra eu poder salvar esse inútil aí. Fica apertando ele, fica apertando ele, que na hora que ele levantar vai do busto. Eu tô indo pra vocês. Caraca, mano, o cara... Apertando, apertando. O cara choveu de granada ali minha agora ali pra tentar salvar o amigo dele. Mas se matou. Mandei pra bala. Caralho, que susto, mano. Boa. Caraca, os caras estão roubando até meio coroso. Não tem munição de pistola. Tem munição de pistola aí, galera. Ah, M4 tá azul aqui dentro, hein, mano. Tem mini shield aqui, galera. Cadê, cadê, cadê? Aqui pode dentro e embaixo tem uma verde. Ai, tomei no cu. Vem na ânsia pra roubar munição. Ninguém quer mentir, vai sobrar um. Eu quero. Cadê ele? Soltei aqui embaixo. Pelo amor de Deus, mano. Quero, toma isso aqui, ó. Você vai ver, eu vou matar um com skin. Tá de sacanagem. Você vai ver se não. Você vai ver se eu não me chamo Joãozinho. Joãozinho do tiro branco? Deve de creche. Que isso, Alice? Que susto, velho. Ah, não. Cara, o cara manda mó aleatório. Do nada, mano. Tô errado, hein? E aí, Valera, o que foi, mano? É assim que a Ana fala? Fala, meu cara. Que é isso aqui? Sai. Ah, não, vai roubar. Sai fora, não, pega mix! Não! Me dá! O cara pegou a escada dourada na minha frente. Drop, fazer o seguinte, ó. Eu vou fazer uma rampa aqui. Não, faz isso não, pô. Deixa o cara. Vai matar o cara. Hey, bro. Case. Ô, oh, tem uma AWP aqui, galera. AWP aqui, ó. Quem grudou essa porra? Eu quero. Quem é que tá grudando isso aí, mano? A AWP tá em cima aí, Alisson. Ah, ele vai roubar também, pô. Não, ele tá aqui embaixo, já. Ah, mano. Quem que tá grudando essa merda aí? Eu não sei, velho. Eu só queria a AWP. Ó, a AWP, ó. É isso, cara. Que bigorna é essa, mano? Mano, alguém tem bala de 12? Quer dizer, AWP? Eu tô com 31. Eu tenho 7 só, mas eu tô usando na minha desert que eu vou matar em QRD do. Você tá com quantos, Alisson? Uma! Então vou te dropar mais uma, porque você pode estar com 11 falando que é uma. Eu tô. Oh, meu Deus do céu. Não. Agora. Não. Eu não vi isso, não. Cria a rampa aí que eu jogo aquele granada de propulsão nele, pô. Que achar mais cedo. Não, pô. Deixa o cara vivo aí, mano. Fala que você nunca roubou um loot na vida. Vai vir uma AWP aqui, Alisson.
Ah, não. O que foi? Ah, não. Me dá minha AWP. Achei que era esse cara. Ele fui seco já. Fui seco. E eu já meti a mão nela. Eu fui que você foi também, né, Curitrão? Eu já meti a mão nela. Ah, não. Aqui o AWP, meu Deus do céu. Cadê? Dá aqui. Dá pra mim, dá pra mim. Cadê? Usa agora, pô. O David, o Ali só pegou a munição dela, daí, tá vendo? Te roubou. É um cu de frango, meu. Te roubou, te roubou. Tem uma bala, velho. Como é que faz? Vai, mano. Conversa com o Alisson. Vou te deixar 5. Nossa. Pode crer. Você pegou o frango de cu? Peguei. Cu de frango. Olha esse carelli aqui, ó. Dourada. Sério? 500 ferros. Achou que era de grátis? Assim, vai ficar aqui até amanhã. Olha o M4 azul aqui onde eu tô. Era Scar mesmo? É Scar, pô. 500 ferro. Uau, 500 de ferro. Boiano. 500 ferro, porra. Tá ouvindo? Infelizmente, tamo. Outro M4 azul. Não, já, mano. Deu uma dor de cabeça. Ah, mano. Eu tava brincando, velho. Felizmente, TG. Eu tava brincando. Vai, TG. Joga mais umas 3 aí, só até 7 horas, mano. Eu não sei, mano. Tô com muita dor de cabeça, bicho. Para, larga esse viado, velho. Ah, então beleza. E aí, mano, adiciona aí, velho, pra gente jogar sempre aqui. Caralho. Ah, eu tenho 73 metal, velho, se precisar aí. Eu tô com 130 já. E o RD? Porque aí não é quase uma vaquinha pra ele pegar a AWP dele aí, pô. Não, mas pô, o RD vai pegar mesmo? Relaxa. Não, vambora, pô. Senão a gente vai ficar aqui até amanhã, velho, quebrando ferro. Mas que tá safe, pô. Pô, mas aí eu gosto de treta, eu gosto da ação, entendeu? Eu quero bater seu recorde. Você não vai aqui, mano. Caraca, velho, o cara me dropou 21 metal, você tá de tiração, né, velho? Ainda não, me chamei de mim. Pra mim pegar essa escarelha, vocês não querem o que? Aí eu vou lá e pego uma escarelha dessa aí depois de juntar 500 ferro pra vir um vagabundo, cara de pau, fascista e nazista e me matar e pegar minha escarelha. Mas não é mesmo, se você ganhar, filho. O que, TG? Se ele ganhar o jogo, não vai mudar nada. Como assim? Eu não entendi. Em que sentido? Também não entendi, mano. Não entendi. Quantos metal que preciso, velho? Oi? Quantos metal que preciso? Eu acho 500. Que é 500, segundo o David. Não ouvi. 500. E quantos vocês têm? Eu tô com 280. 280. Vou sair aqui, mano. Aqui tem 200, só. Cadê? Me dá amigo, me dá amigo. Nossa, velho, eu amo esse arco. Nossa, 500! Falou, TG, vai falou, lá! Falou, TG! Mano. Caralho, mano! Porra! Mas falou que vai embora aí pra ele aí, ô David? Não, eu consegui, pô! Dropa pra mim que sobrou aí, RD! Sobrou dois, você quer? Deixa eu chamar ela aqui, RD, pega! Toma aqui, David, ó! Tem mais ferro aí, não? Toma aqui, o ferro aqui! 394, velho! Dropei dois ferros pro David, olha! Pô, maldade. Talvez eu volte, rapidão. Vou matar uns carros aqui. Mano. Matar uns carros? Que diabo de construção. Olha o tamanho daquelas construções doidas lá no N. 345, olha lá. Que os caras tá fazendo show ali. Tá tudo sem só, galera. Eu já tô com 50 aqui. Mano, eu acho que agora aquele maluco que tava lá naquelas construções lá vai vir pra cá. Olha lá, doido. É possível que acabou os carros aqui, né? Tem carro, mas tem mais carro aqui pra baixo. 112. Olha lá, olha o que você tem, ó. Cadê você? Ah, a placa de dança não dá pra quebrar. David. Tô indo aí. Aonde que tá a construção que vocês falaram aí? Lá no N, mano. Lá no... Tá longe, entendeu? Mas tá grande pra caramba a construção. Eita, porra. Dá bala de 12 que eu tô ferrado, hein? Dropou quanto? Sei lá, acho que foi 25. Não sei. Aí vai ver o D, só tem 15. Como assim 25? Que sentido? Como assim? Eu não tô vendo, velho, essa construção que vocês estão falando. Minha chave. Tá longe, mano. Tá, tem que subir, tipo, em alguma coisa pra tu ver. Comunistas. Como assim, mano? Comunista nem é gente. Oxi. Na alta, assim? Me lembro de cortar isso aí. Ah! Aí agora eu sei onde tá. Ah, gente. Caralho, esse comunista tá vivo ainda. Quem faz o pô, mano, você é mopidão, hein? Ué, pô. Não pegou ainda a Scar, velho? Já peguei, doido. Eu quero sniper. Ah, toma tudo. Ah.
Farmei metal. Ah. Pô, vamos sair daqui, velho. Pelo menos vai dar uma bala. Tem 10 minutos que a gente tá parado aqui, doido. Beira do safe, pô. Vambora. Trabalhando na borda aqui, construindo uma barreira aqui. Barreira do aqui, igual doido. Alguém demora pro fuzil? Eu tô com 40. Eu tô com 56, né? Tô com 102. Dá pra olhar na live dele quando ele tá, não precisa nem perguntar. Fudeu essa merda, acabei de falar que tô com 102. Aí deixa eu pegar essa. Ah, toma o nariz, David. Toma, agora eu tô com 84, dropei 20 da minha. Ainda não me chame de Billy. Opa, quebraram ali, ó, quebraram a torre. A torre da cabana sumiu? NE, é, a cabana acabou de sumir na minha frente. A torre pra mim ainda tá lá, em pezinha. Tá doido? Aham, não tá pra tu, Alisson? Não, tá não, eu vi ela destruindo também. Ah, ah, meu detalhe. Deus do céu, que bug, tá lá inteiro. Eu vou fazer uma construção aqui. Ah, o cara tá vendo a torre errada, tá ligado? Olha o tamanho daquela rampa ali, doido. O que tá fazendo? Tamanho da rampa lá no NO. Tá os caras vendo a rampa errada. Ah, mano, o Duke apareceu, velho, pelo amor de Deus. Ah, certo, aqui não tem problema. Vai, já entra no menu pra não ficar enrolando, seu merda. Vai, vai. Vai. A não ser que os caras não querem jogar com você, tudo bem. Ali, ó, os caras ali, mano, os caras ali, ó, no do 300, no cima da montanha lá, ó. É os caras quebraram a torre? Eu não sei, pô, 300 ali não tá no mundo. Mas tu também não sabe nada, velho. Porra, 300 aqui, mano, olha no, na bússola, o seu jogo não tem bússola igual do Craig. Olha lá, eu consigo que deu uns macacos ali, ó. Pois é, ué. Parecendo uma taturana ali, ó. Já vi. Ah, que isso, de onde? Foi do cara, líder. Ah, mano. Tá tentando finalizar aqui, velho. Vai deixar, é? Na alta. Tá moscando que nem uma taturana aí também. Pô, tava mirando de cima e de baixo me pegou. Vamos, amigo. Ô, oh, amigo. Tá bom de construir, mano. Tá bom, mano. O Rock te constrói. Levanta. Ai, tô fudido. Vai matar nós aqui, mano. Eu só tenho 6 balas de Rock. Não tem muito como eu ajudar, tá? Tá baixado aí, deve. Tá baixado aí. Deve, vem pro hangout aí. Vem pro hangout. Eles estão cada vez avançando, beleza? Tô me rilando aqui, acho. Tá, pega. Esses caras tá com cara que joga o fino, hein, mano. Eu acho que não, eu só tô com sorte só. Como assim com sorte, velho? Os caras me deitou, doido. Eu, RD. Eu vou tentar. Será que eu consigo dar a volta? Ah, não consigo dar a volta neles. Por dentro do gás, será que eu consigo? Ah, mas tomar no cu, o cara tá bugando ali na construção, velho. Mano, tô dando a volta por dentro do gás, velho. Nos caras. Tá doido, Alex. É sério. Tô nas costas deles, perdendo gás, ó. O foda é que eles jogam demais, mano. Eles tão focados em mim, mano. Olha, eles já tão bem avançados aqui. Mano, tem um aqui já, tá na minha esquerda já. Relaxa, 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 relaxa. Não é só um não, parceiro, é dois. É quatro, né, tá ligado? RDO, acho que não tem ninguém. Nossa, tirei 50 do cara ali no ar, mano. Divide de shield. Cadê? Ó, tem dois na minha esquerda, guys. Dois na minha esquerda e o terceiro na minha frente. Ih, tá correndo, como assim? Derrubei. Boa, Alisson. Ah, mano, errei, velho. Eles estão voltando pra ajudar um amigo deles, que o Alisson derrubou, sim, mano. Derrubei outro. Boa. Neguinho ou a mulher? O pretinho. A mulher, ah, a mulher vai querer levantar ele, eu tô rushando ele. Tem que atirar lá, ó, não deixa. Aí embaixo, aí embaixo. Cadê ele? Já era? Já era, já era, já era. Já era. Tem mais, tem mais ou não? Já era, já era, já era, já era. Guys, fudeu. Ele é devagar, pelo menos. Tem que te fuck, tem que te fuck, tem que te fuck. Tem devagar, tem devagar, tem devagar. E tem outra AWP, tem outra AWP ali. O cara que você deitou, Alisson, ele tinha acabado de levantar, mano. Um de... Ah, velho, o cara, velho, tá rapando. Se ligou? Vai dividir depois, caralho. Ah, um drop caído não, ali. Ah, não dá, cara, não vai dar pra tá pegar aquele drop ali, não dá? Olha lá no 285. Não sei não, CR7. Da onde que é? 285 tem um drop no meio da rua. Eu acho que não dá pra pegar, não. Não, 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 tô muito longe, ED. Não dá, não. Mano, olha, oh, que jogada, velho. Eu fui por dentro do gás, perdi. Você 40 jogou demais de ali agora, jogou finta. Os caras, eles não iam esperar, velho. Pegou o kit fogo que tava lá? Não. Alguém pegou? Eu não peguei. Ó, oh, achei mais gente aqui, mano. Ó, vou esperar vocês. Você tá lá no 240. 200 SO. Eu peguei o kit sim, eu peguei o kit sim. Eu tenho mini shield aqui, ó. Alguém tem bala de rocket? Também. Eu tenho rocket, mas não tem bala. Não, eu tô sem de shield. Tem 4 balas. Ah, lá, tô, os brilhantes antes da ponte, não é? Sim, sim, sim. Cadê vocês? Cadê vocês? Cadê? Alguém tem bala de rocket? Olha os mini shield aqui, Alisson. Dropa ele. Tem bala de rocket, Alisson? Vai pegar mini shield, Alisson? Dropa aí, David. Alisson, tem bala de rocket?
Deixa eu ver. Não. Nossa, a treta aqui tá sinistra, mano. Ah, é, quase, tem na costa embaixo. Vou pegar a costa deles de novo. Opa, usaram. Nossa! Que isso, senhor Stark? Acertei um tirão em um. Vai que eu vou costa, vai que eu vou costa, vai que eu vou costa de novo. Ah, filho da puta, deu sorte. Fica segurando, fica segurando. Estão rushando por cima, RD, você tá vendo aí, né? Quase que o vagabundo ali me pega. Olha, acho que tem esquerda, RD. Eu também tô escutando. Eu acho que tem tiro, tá tendo tiro da prisão, hein. Será que esse cara me viu, velho? David, o cara tá avançando, mano. Cadê que eu não tô vendo? Ai, caramba. Tá ali, o John Wick tá em cima já, John Wick tá em cima já. Nossa! Chega aí, Alex. Deitei aí, o John Wick, deitei aí. O John Wick. Finalizei, finalizei ele. Finalizei. Aí, aqui em cima de mim, aqui em cima de mim. Cid, ajuda. Já era, deitei, deitei. Tá comigo aqui, mano. Tem mais um com você? Não, foi esse, era esse, era esse, era esse. Boa, David. Então é esse carelli de roxo aqui, David. Esse carelli roxo aqui, ó. Esse carelli dourado, esqueceu? Vou ver esse cu de frango aqui que tá caído aqui. Opa, troquei minha negócio. Opa! Cadê tudo? Aqui, ó, tem gente aqui, tem gente aqui. Eu tô revendo o cara aqui, mano. Ai, tá me rodeando aqui, galera. Deitei, deitei. Cadê? Tem mais? Matei. Dois, né? Eu acho que sim. Eu acho que sim. Esses caras tá... Esse cara tá cada vez mais ousado, né, mano? Rocket aqui, hein? Sobrou um kit aqui, guys. O loot do John Wick aqui ninguém pegou não, né, mano? Ele caiu aqui embaixo não. Aqui. Tem esse cara aí dourado aqui, Alisson. Eu esqueci de pegar a atadura, velho. Se ligou, Alisson? Tem kit aqui, pegou? Mini shield, alguém tá precisando? Eu tô com 9, carregou. Tem uma escarelli dourada, uma escarelli... Um escarelli dourado e uma alp, mano. Eu peguei uma roxa só. Tem mais uma roxa aí, ó. Tem uma escarelli dourada ali embaixo, mano. Alguém tá com atadura? Não, eu tenho mini shield. Tô levando kit. Galera, munição, tem munição. Atadura aqui, Alisson, atadura aqui, Alisson. Automática azul, tem muita coisa. Não, é mais pra levar mesmo, não é nem pra ter, não. Ó, se eu tô com rocket sem bala. Ah, aqui na minha frente. Eu peguei... Tem gente aí? Tem. Os caras parecem estar bravos, hein. Aqui na minha frente. Tamo indo, tamo indo, tamo indo. Tamo? Tamo, pô, não tamo? Pera aí, Alisson. Constrói, constrói, só distrair ele construindo. Peguei, peguei, peguei. Era só esse? Por enquanto, sim. Nossa, olha o tanto de alma. Ele caiu direto, não, né? Caiu, caiu. Caiu então direto. Não é por enquanto, então era só. Pera, pera. Aí, achei as 15 ataduras que eu tava procurando. Vamos pro safe que vai fechar pra lá. Eu escutei tiro da prisão, mano. Ai, caramba! E tem uma construção bem grande lá na prisão. Você viu, Dave? Bala de rocket? Eu tenho, tenho. Cheguei. Toma aqui, ó. E parabéns pra você. Ah, certeza que tem prisão. Tem os mini shield aí, RD? Tem. Nós 4 contra mais 4. Dropei. Ah, tem coisa errada, toma feio. Ali, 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 ó. Da puta, velho. Tá onde? Não sei. Aqui na ponte, ó. Acertei. Ó, viado, tamo junto, mano. Já era, boa. Nós estamos concentrados aqui, mano, foi mal. Quando der, eu mando salvo. Mano, olha mesmo, o tamanho, né, do safe, já repararam isso? Já, e cadê os milhantes? Dave, deixa eu te falar que eu peguei... As costas, costas! Tô aqui, tô aqui, tô aqui, tô aqui! Volta, volta, volta. Deixa eu te falar que eu peguei essa escarelha dourada e não dei um tiro com ela. Tô rushando no milhante aí, ó. Cadê vocês? Voltando. Deitei um, cadê o outro? Deitei dois, deitei dois. Aqui, David. Boa, moleque. Caraca. Mandei 7 pra vala. Cadê, cadê, cadê? Ih,